Eu acho que corpo perfeito não existe. Isso é um padrão que, a meu ver, não cabe. Não deve existir. Porque eu sinto-me feliz no corpo que tenho. E, portanto, não sei se as outras pessoas acontecem o mesmo ou não, mas aquelas que andam à procura dessa perfeição, eu acho que deve haver muito sofrimento por trás dessa busca para conseguirem esse corpo perfeito que não encontram. É ali um perigo as redes sociais na validação do corpo. Vendem um sonho. Eu acho que vendem um sonho mais. Não deixa de ser um pouco mentira, não é? Mas eles estão a vender um sonho. É muito raro ver no Facebook, no Instagram, dias ruins. Está todo mundo sempre feliz, sempre a sorrir. Só postamos coisas boas. Há pessoas que olham para o espelho e veem um belo físico e nem por isso deixam de estar deprimidas, às vezes. Nós temos que compreender primeiro essas pessoas. E o principal trabalho aí é perceber o que é que as motiva e o que é que faz com que elas estejam assim neste momento. Eu acho que é mais um trabalho mental do que propriamente físico. Essa insatisfação permanente que elas sentem, seja com quando se olham ao espelho ou quando veem alguém que querem ser iguais. E em primeiro lugar o trabalho tem que ser por aí. É fazer com que essa pessoa se aceite, perceba que não há ninguém perfeito, não há corpos perfeitos e depois a partir daí é ajudá-la para chegar ao seu melhor. Um corpo perfeito é um corpo aceito, porque a perfeição não existe. Então podemos dizer que nenhum corpo é perfeito ou que todos são perfeitos. Eu acho que a gente tem que aceitar como é que a gente é mesmo e aperfeiçoar. Não gosto de falar em perfeição, mas gosto de pensar que tenho um paradigma, não é? E se estou ou não de acordo com esse paradigma. Eu já pesei 66 quilos numa fase da minha vida, pronto. Ou seja, pesei mais 12, 13 quilos do que tenho hoje em dia. Se gostava de me ver nessa altura, não. Se calhar olhava-me ao espelho e não gostava, mas também sabia que tinha a ver com uma questão de saúde ou também má alimentação, de sedentarismo. Havia ali um conjunto de situações e eu sabia que tinha que, portanto, trabalhar para anular isso, não é? Portanto, porque sabia que não estava num caminho saudável. Se andar à procura do corpo perfeito, onde é que se para? Não é? É possível chegar um momento e dizer, ei, está perfeito, e agora não faço mais nada? A perfeição não é uma questão de imagem. A perfeição, para mim, é uma questão de saúde, harmonia e equilíbrio entre a mente e o corpo. Um dos principais objetivos será a perda de peso, será o equilíbrio com o peso que para elas, no entender delas, é o saudável. Obviamente que os homens procuram sim uma vertente mais estética de massa muscular, estarem mais tonificados e procurem então desse corpo perfeito. E as senhoras, obviamente, estarem com um corpo mais belo e tonificado. Um corpo saudável é realmente um corpo que está ativo, que está... Portanto, o corpo quando está em stress não consegue estar bem, não consegue estar equilibrado, não consegue estar em paz. Realmente o exercício físico promove muito esse estado de espírito mais tranquilo e faz-nos ver um pouco mais além, não é? Quando estamos, se calhar, num estado mais cansado, mais estressado, tendemos só a focar-nos nos problemas e realmente quando fazemos esse exercício físico, ajuda-nos a libertar a tensão, a libertar o stress. O objetivo num corpo saudável é precisamente sentir-me bem, é estar bem comigo própria. E é isso que eu procuro diariamente. E pegando no que a Joana disse, eu vou ao ginásio não por um objetivo de um corpo perfeito, mas sim por um descarregar de energias e ter tempo para mim e conseguir ter o meu próprio momento. Nenhum de nós, acho que mesmo olhando para o seu pior defeito, até físico, deixar de ser mais gordo ou mais magro ou outra coisa qualquer, se quando nos põe a hipótese de trocar, se trocaremos por outro corpo ou se aceitaremos ser uma outra coisa, não trocávamos. Né? Eu acho que é mais fácil aceitar a ideia de que podemos transformar ou melhorar ou corrigir uma coisa qualquer que achamos que está errada em nós, mas, do que simplesmente desistirmos de nós próprios.
Eu diria que encontrar beleza até na imperfeição pode ser uma boa forma de olhar para o nosso próprio corpo e perceber que se há um pequeno problema ou somos um bocadinho mais gordos ou mais magros ou mais altos ou mais baixos, isto distingue-nos. Eu sempre fui forte, por exemplo, e chamavam-me gordo e eu era meio diferente. Se não gostas, não olhes. Tem a ver com a nossa maneira de aceitar ou não aquilo que nos estão a dizer. A nossa infância é marcada por isso. Pelo culto à imagem, pela obsessão pela imagem, vão se tornar pessoas, sim, e que não vão ser equilibradas. E que vão estar sempre à busca de algo que não vão encontrar. E nunca se vão achar perfeitas, vão se olhar ao espelho e, por mais six-pack que tenham, vai-lhes faltar sempre alguma coisa. Embora muitos achem que os outros é que nos dão a autoestima, por dizer se estás bonita, ou se estás feia, ou se estás gorda, ou se estás magra, mas eu acho que, na realidade, nós temos de ter a capacidade de olharmos para nós próprios e conseguirmos ver-nos bem e aceitarmos como somos. Eu acho que essa coisa que está a faltar é o amor próprio, porque é uma coisa que ninguém pode nos dar, uma coisa que podemos dar a nós mesmos. Eu acho que é muito importante isto que a Camila disse, ou seja, a questão de nós aceitarmos como somos, nós aprendemos a amarmos como nós somos e não viver com o desejo de sermos outra coisa qualquer, nem melhor nem pior. É, em cada momento, aceitarmos e respeitarmos o nosso corpo e a forma como ele se manifesta. Eu gosto particularmente de pessoas que se tornam belas ou que são muito bonitas exatamente pela confiança que transmitem delas próprias. Eu faço hoje em dia as coisas com uma outra confiança e com uma outra atitude na vida, precisamente porque a vida é curta, portanto temos mesmo é que aproveitar as oportunidades e seguir em frente. E se batemos com a cabeça, levantamos e seguimos para outro caminho, portanto não, isso é mesmo importante. E a confiança é a base da nossa vida, eu acho que isso dá-nos muito. Dá-nos a oportunidade realmente de sermos melhores, de sermos mais capazes, de sermos mais felizes e de conseguirmos reconhecer em nós próprios valor, mais valor do que eles. Isso é muito importante. O que nos deve mover é a nossa saúde, o nosso bem-estar físico e mental. E depois cada pessoa, cada caso vai sentir e vai ver o que é mais importante para ela. Para uns será efetivamente o six-pack, ou a aparência visual e física que ela tem, para outros será as suas capacidades físicas, o ser mais rápido, ter mais flexibilidade, o peso, mas acima de tudo o mais importante aqui é a pessoa se sentir bem com ela, com o corpo que tem e estar feliz. Uma boa alimentação, beber água, fazer exercício físico, praticar a meditação, que é uma coisa que agora eu estou a fazer e está a mudar a minha vida. Me mantém no presente, me mantém mais relaxada, mais fácil de aceitar as situações. E acho que se a gente reunir esses pilares todos, temos uma vida mais feliz. Este respeito que temos de ter em relação ao nosso corpo, mas também não nos deixarmos cair só porque ele diz que está demasiado cansado e também não podemos só... Ou seja, temos que o respeitar, mas também temos que o desafiar, não é? Tem que haver este equilíbrio. Porque se não o desafiarmos, acontece que ele acaba por esmorecer e entramos numa decadência e não é isso que nós queremos, não é? Queremos sempre evoluir e queremos manter ali um certo equilíbrio. Eu acho que depende muito do nosso estado mental. O sentirmos-nos bem, o termos autoestima, o termos confiança em nós próprios. Eu sinto-me muito feliz, mas mesmo muito feliz, por ter o privilégio de poder frequentar um ginásio. E adquirir aquela energia positiva que o ginásio nos transmite. Aquele cansaço saudável com que eu chego a casa depois de fazer uma aula. Do Warrior, por exemplo, ou Zumba. Ou qualquer outra aula assim, bem mexidinha, bem cheia de energia e movimentos, saltar, pular. Eu fico extremamente feliz quando me sento em casa, cansada, é verdade, mas motivada para voltar no dia seguinte. Também durante décadas se dizia que quem não fez exercício em jovem também não é agora aos 20, aos 30, aos 40, aos 50 que vale a pena começar. E agora diz-se exatamente o contrário, não interessa a idade, há sempre, então do ponto de vista imediato da saúde, há benefício imediato.
Eu acho que a idade é um número, não é mais nada. Para mim, a idade não conta. A idade é um número que estará na cabeça das pessoas, mas no corpo não está. Eu não me acho uma pessoa idosa. Eu acho que estou na minha segunda infância. E, portanto, estou a aproveitar coisas que eu na minha primeira infância não pude fazer, como, por exemplo, o ginásio. A idade também me dá a consciência de que tenho que ter paciência, tenho que respeitar mais os meus tempos, os tempos do meu corpo. É preciso nós ouvirmos, vermos, sentirmos o nosso corpo e dialogarmos com ele e, sobretudo, respeitar os seus tempos, as suas cargas, para conseguirmos alcançar uma harmonia e um bem-estar que depende do nosso corpo. Em primeiro lugar, nós temos que começar por ter paciência, por perceber que, mediante o objetivo que nós temos, vai determinar o tempo que é necessário para o atingir. E quando nós aceitamos isso e percebemos que qualquer alteração no nosso corpo, quer a nível de performance, quer mesmo a nível de visual, por exemplo, com a perda de peso, se percebermos e aceitarmos o tempo que é preciso para lá chegar, vamos aceitar isso que estás a dizer. O problema é que 90% das pessoas querem o resultado para amanhã ou para ontem e não percebe que não é assim, o corpo não funciona assim. Principalmente um corpo que veio de um sedentarismo ou que tem um objetivo mais difícil de atingir. Mas não há impossíveis, há é que perceber que temos um caminho a percorrer. Vai ser duro, sim, mas vamos lá chegar. À medida que vamos evoluindo, vamos nos sentindo melhor, vamos ter uma capacidade maior de nos aceitarmos de uma forma mais positiva. Para mim, eu lembro de uma fase em que o ginásio, ir ao ginásio, e se a coisa se tornasse um bocadinho obsessiva, para quem não fazia, olhávamos para aquelas pessoas de forma... Os termos eram estes, gente fútil, não é? Gente que liga tanto ao corpo, e esse estereótipo já foi ao ar. Aquilo que eu acho que é mais importante neste momento é o sedentarismo. Nós temos que efetivamente quebrar e começar a perceber que a sociedade toda ela, principalmente a sociedade portuguesa, é demasiado sedentária. E temos que combater isso. Não criando estereótipos, não criando obrigações nem pressões, mas percebendo que o facto de começar a dar o primeiro passo, seja ele inscrever-se no ginásio, começar a fazer surf, dar umas caminhadas na praia, começar a fazer as maratonas, tudo isso tem que ser celebrado, como tu dizes, tem que se dar os parabéns. Cada vez mais a exigência é pela saúde e pelo bem-estar físico e não tanto copiar o outro ou ter aquele corpo que alguém disse um dia que era o corpo perfeito. Sinto que as pessoas estão mais a preocupar-se com a sua saúde, a sua alimentação, o seu bem-estar e a esquecer um pouco o que é a perfeição. O exercício físico está a começar a ser receitado pela classe médica em muitas situações, exatamente de depressão ou de crises de ansiedade, ou de uma série de coisas que têm a ver com a saúde mental, se for bem monitorizado também, se for feito por técnicos que sabem o que estão a fazer, há um benefício imediato, portanto vale a pena fazer em qualquer altura da vida, em qualquer momento. É mais difícil, eu acho que é precisamente a manutenção, que é para não chegarmos a esta fase, já não me apetece ir e tudo mais. Mas eu acho que temos que realmente ter sempre um objetivo. E o objetivo, para mim, é estar constantemente a sentir-me o melhor possível, ou ir à busca disso, à busca de me sentir cada vez melhor. Eu acho que as pessoas desistem facilmente porque acham que, calhar, não fui essa semana e já estragou tudo e começa tudo do zero. E não esqueça do caminho que fez até chegar ali. A falta de tempo é sempre esse a desculpa, precisamente. Ah, eu não tenho tempo. Só não tens tempo se não quiseres. A verdade é essa, porque eu também não tinha tempo até se sentir realmente a necessidade que tinha que ter tempo. E tive que o arranjar. E hoje, não prescindo daquele tempo que faço por ir ao ginásio. E há dias melhores e outros dias piores. Se a gente não fizer tempo para a saúde, vai ter que fazer para a doença, não é? Exatamente. Então, eu prefiro fazer para a saúde. Há uma expressão que eu gosto muito, que é migalhas também são pão. Sim. E as pessoas acham que se fazer 5 minutos de exercício não vale a pena. Não vale a pena. Não é aquele treino de uma hora e mais. Não, 5 minutos vale a pena. Não tem negociação, temos que comparecer. Porque chegar até lá, eu acho que é o mais difícil. Chegar ao ginásio, chegar a fazer o exercício físico, mas ninguém
É raro se arrepender de ter feito, mas se arrepender de não ter feito, acontece muito frequentemente. Sinto-me mal quando não faço, sinto-me bem quando faço, e sobretudo há uma série de coisas da minha vida que são muito divertidas e que não seriam possíveis se eu não tivesse uma forma física adequada. Não há nada mais perfeito que uma pessoa acordar e sentir-se feliz com ela própria. Com o corpo que tem, com a vida que tem, com o trabalho que tem, com o carro que tem, uma série de coisas. Não quer dizer com isso que não exista mais e que não queira mais para ela, mas saber que está no caminho certo e manter sempre essa motivação, acho que é o mais importante. Eu como tudo. Às vezes até o que me faz mal. Porque acho que já não estou em idade de me privar de nada. E então, atiro-me para a frente. Mas privo-me e acho que não devo ter pensamentos que não estejam de acordo com a minha saúde mental. E falando ainda no ginásio, o ginásio é muito importante para mim por causa da minha saúde mental também, não só física, mas mental. Isso é uma grande mais-valia de ter a mobilidade que tenho atualmente. É realmente poder acompanhar os meus filhos e poder fazer as brincadeiras ao nível deles. É acordar de manhã, olhar para o espelho e enfrentar um novo dia, mas com aquela confiança e com aquela garra que vamos em frente. Aproveitar a vida, ou mais, como se ela acabasse amanhã. Porque eu, por exemplo, sinto que não devo deixar para amanhã o que quero fazer. É tirar partido do momento em que eu estou e realizar o que eu desejo realizar. Isso passa também por eu me sentir de bem com a vida. Se eu me sentir bem comigo, eu vou me sentir bem com a vida e com quem me rodeia. Eu sinto que a vida já não tem muito mais, talvez, para percorrer. Já percorri muito caminho. E, portanto, não terei muito mais e tenho de aproveitar o que existe. Eu estou inspirada. Eu estou inspirada nela. Ai, eu quero ser como você. Ela é o máximo. Eu acho que é um dia de cada vez. A gente não tem que pensar muito para frente. Pensamos no hoje. O que é que podemos fazer hoje? E basta. Se a gente pensar em todos os dias, construímos uma coisa linda.